Do you believe me? That I'm a lonely soul. Would you love me? I've been searching, always wanted more. Can you hear me? Do you believe me? That I'm a lonely soul. Olá, amigos do canal Multi César, como é que vocês estão? Tudo bem? O voo de hoje é na cidade de Campinas, numa pedreira gigantesca, aí perto da rodovia Bandeirantes e também perto aí da rodovia Anhanguera, próximo ao centro de Campinas. Olha aí, pessoal, o tamanho dessa pedreira. Você observa já algumas rodovias ali no entorno. É um local que da rodovia você não consegue ver, né? Mas, pessoal, é gigantesco. Você não tem noção do tamanho dessa pedreira. Com as imagens do drone, né? A gente consegue ter aí até uma noção, uma perspectiva de visão. Mas, pessoal, não dá para imaginar o tamanho. Observe aí o tamanho, por exemplo, olha o caminhão passando ali. Olha o tamanhozinho, parece um carrinho de brinquedo. É muito, muito, muito grande. Lembrando que essa pedreira, ela também está ali nas proximidades do Sucatas do Bim, onde nós já colocamos o vídeo aí no canal também. Próximo ali, aquele pátio onde a gente colocou o vídeo também ali do Mar de Motos, né? É tudo muito próximo, pessoal. Nós gravamos aí esses vídeos tudo no mesmo dia. Mini 2 aí com 3 baterias, foi uma bateria para cada voo, né? E nós conseguimos registrar aí essa pedreira imensurável. E o engraçado, pessoal, é que ela é bem próxima aí, vamos dizer, ao centro de Campinas, né? Que é uma cidade gigantesca, muito numerosa em habitantes. E uma cidade, uma metrópole, né, pessoal? Que tem de tudo, o mundo inteiro está em Campinas. E olha aí, pessoal. Ah, o tamanho, olha que imagem nesse momento, um pássaro voando ali, ó. Olha que imagem, a sombra, né? As nuvens, estava um dia nublado, olha que efeito, olha isso. Olha que imagem incrível. Dá a impressão que se a gente falar que é em outro planeta aí, dá até para acreditar, hein? Olha que lindo, olha o caminhão passando ali, olha o tamanhozinho desse caminhão. Olha aí que legal. Pessoal, é gigantesco, uma cratera assim, uma extração de pedras, né, de material, de minérios ali, muito grande. E a gente deixa para vocês hoje esse voo. Contamos aí com você para curtir esse vídeo, comentar, compartilhar. Diga aí para a gente se você mora aí por perto, se você já viu esse local, se você já ouviu falar. Se você sabia da existência dessa gigantesca pedreira na cidade de Campinas, próximo ao centro, deixa aí o seu comentário, nós ficaremos muito felizes em responder cada um de vocês. Pessoal, esse foi o vídeo de hoje, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Até lá! I'm doing things that I shouldn't do. I'm 21. I'm still a 15. And now that you are gone, I'm doing things that I shouldn't do. I'm doing things that I shouldn't do. On your chair while I was trying to sleep, I smell the smoke in the air, but that was gone.
I'm doing things that I shouldn't know from.